esse bag, então bola esse bag. Que nós vai fumar, fuma esse hash. Fuma esse hash, hash em garagem. Na boy, ó! Esses boys estão a ouvir telenovela da RTP? Ah, não, são mesmo gangsters esses boys, man. Não, saio de casa, já estou a receber o toque. Tu tem calma, se que não tu estou. Oh boy, mete aí o Somos Portugal, boy. Ganda drena mesmo. Portugal no coração mesmo, in the fucking heart. Vamos ver o Jorge Gabriel. Sabes como